homem vem ao mundo e nada traz em suas mãos. E na vida procura atalhos que nem sempre agradam ao seu coração. Procura sempre estar no poder e pensa que sabe tudo. E ao se despedir do mundo, retorna à terra como nasceu, sem nada dever ao futuro, deixando no mundo tudo aquilo que pensava ser seu.